Boa noite, queridos. Quero saudá-los com a graça e a paz do nosso Senhor Jesus. Amém. Amém. Queridos, vocês, é, talvez como eu, podem não ter se atentado ou não se atentam a vários detalhes. Lendo uma mensagem de Spurgeon, um pregador já falecido, que eu gosto muito, ele chamava atenção a alguns detalhes, e dizendo que às vezes a gente não presta atenção no que talvez para os de fora eles chamam de ninharia, coisa desimportante, pequena demais. E aí a gente pode se fazer perguntas a partir da criação de coisas aparentemente muito pequenas, detalhes muito imperceptíveis talvez, como a presença do pólen, como o porquê margaridas, por flores? Para que pétalas? Por que aquelas penas no pavão? Por que a beleza de uma borboleta? Uma teia de aranha? As patas de uma aranha, cada pelo, cada detalhe? Para que isso tudo? Então ele faz uma comparação misturando duas formas que normalmente Deus fala. E ele deixa muito claro que ele fala assim: que é pela criação e pela escritura. Pela palavra. É muito claro isso, os céus proclamam a glória de Deus, ele diz isso num salmo. Então a criação vai anunciando o propósito. Há um valor peculiar nessas pequenas coisas, senão elas não estariam aí. Então Deus quis que fosse assim, pequenos detalhes. E aqui migrando, porque a gente nota se uma foto é tirada por um mesmo fotógrafo, você percebe que ele tem um olhar, você consegue identificar um texto escrito pela mesma pessoa, o jeito de cortar o T. Você fala, se foi a mesma pessoa, o jeito de pontuar a, trema, a letra tremida. Você fala, é a mesma pessoa. Então, se na criação a gente percebe, então, esse jeito de Deus, em propõe alguns detalhes, grandes coisas, se a gente vem para a escritura, eu que sou conhecido como aquele que ama os versinhos, a partir de uma porção pequena, é porque esses detalhes desse mesmo autor, das belas e grandes coisas, com propósito. Na escritura, na criação, eu acredito que elas também estão na escritura. Pequenos detalhes. No texto de hoje, por que Deus, então, na palavra de Deus, cita tantos detalhes? O de hoje, a gente vai ver uma roupa, uma companhia, uma pessoa, e um mundo de papéis. Por que, que Deus citou isso? Eu creio que esse autor tem um propósito né? nessas pequenas coisas, nesses detalhes. E eu convido vocês para um versinho só nessa noite, crendo que, como numa lupa, se você deixá-la paradinha diante do sol e apontando para alguma coisa, se você focar a atenção, aquilo ali gera fogo, aquilo pega fogo. E esse é o meu desafio aqui com vocês essa noite. Uma mensagem que é um verso que eu amo de paixão, ele fala muito ao meu coração há alguns anos, em virtude até do meu trabalho, é... E que eu acredito que a luz de Deus, bem apontada ali, se Ele quiser, pode gerar fogo essa noite. E o fogo, segundo o Marshall Lloyd-Jones, outro pregador, ele tem dois propósitos muito claros. Que é iluminar e esquentar. Então, a minha expectativa é que Deus ilumine a minha vida e a sua, a minha mente e o seu coração. Mas também esquente Amém. a minha cabeça, o meu coração, a minha e a sua vida. Amém? Vamos juntos, então, para esse versinho. É na carta de Paulo, segunda carta de Paulo a Timóteo, não segunda a Timóteo. Segunda carta de Paulo a Timóteo. Nós vamos até o capítulo 4. E nós vamos ler apenas o versinho 13. Segunda carta de Paulo a Timóteo, capítulo 4. Versinho 13. Eu vou ler uma primeira vez, quero convidar para que todos. Leiam juntos uma segunda vez. Diz assim a palavra de Deus. Quando vieres, traz a capa que deixei em trode na casa de carpo, bem como os livros, especialmente os pergaminhos. Todos. Quando vieres, a capa. Amém. Vamos orar? Mais uma vez? Vamos fechar os olhos? Meu Deus querido, Pai amado, a oração do pastor é bem a minha, a partir da escritura que a gente leu juntos. O Senhor se identifica não como alguém de algum poder, ou pouco poder, ou em medida de poder, mas o Senhor se identifica como todo poderoso. Então não vai ter brecha, não vai ter assunto que para o Senhor é difícil demais. Não vai ter coração aqui ou em casa que não possa ser derretido pelo poder da Tua presença. Então a gente pede isso, que a partir de detalhes tão pequenos, o Senhor nos deixe o coração da gente deslumbrado. Fala com a gente essa noite, de modo muito particular, de modo muito verdadeiro, para que a nossa quinta-feira já seja diferente, Deus. Quem sabe a noite seja de um sono gostoso, a partir de verdades boas que o Senhor falou ao nosso coração, Deus. Em nome de Jesus nós oramos, Amém. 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 Então, queridos irmãos, a partir dessa porção tão pequena, eu quero propor aqui uma divisão é, em três partes: a capa, a companhia e o calhamaço. A capa, a companhia e o calhamaço. A partir então desse texto, é, me parece que, assim como na sua vida e a minha, eu amo trança. Eu lembro de fazer tranças em, na, no rabo de éguas na fazenda do meu tio. Eu amo tranças. E as tranças são o quê? Senão três grossas mechas que, entrelaçadas, formam uma coisa só. Você não percebe qual é qual, mas é uma trança, lembra três? Então são três mechas grossas que você entrelaça elas e elas formam uma coisa só. E eu creio que a nossa vida é uma coisa só, até a partir das Escrituras. Só que eu creio que, sistematicamente, a nossa vida tem áreas. Eu creio que fisicamente a sua barriga dói como a minha, a sua cabeça dói como a minha. Fisicamente, mas emocionalmente, a sua barriga pode doer de nervoso, a sua cabeça pode doer de preocupação. Então, tem físico, mas tem emoções. E você sabe do que eu estou falando, porque você já teve uma dor de cabeça assim. Mas não só isso, porque a gente sabe que não termina com o caixão. Há uma parte espiritual. Seria muita imaturidade e ingenuidade não crer também nessa parte espiritual. Então, como numa trança, é difícil a gente dividir, mas isso tudo é você e sou eu, fisicamente, emocionalmente e espiritualmente. E eu creio, eu estou dizendo isso a você, porque eu creio que a partir desse versículo é, é Paulo, então a segunda carta de Paulo a Timóteo é Paulo que está escrevendo e dizendo a Timóteo essa frase. Timóteo, quando você vier, traz a minha capa, traz os livros, especialmente os pergaminhos. Então, uma pessoa, Paulo, escrevendo para outra pessoa, Timóteo, dizendo essas três áreas, me parecem claras no texto. Traz a capa, porque fisicamente o frio está vindo, se eu não me engano, no versinho 9, ele diz, vem depressa, vem depressa. E vê se chega antes do inverno, tem um outro versinho que diz isso. Então, ele quer a capa, fisicamente, como eu e você, ele tem debilidades, Paulo, Paulo, ele está pedindo uma capa, se não fosse então uma necessidade física, por que pediria? Então fisicamente, mas quem que ele pede que venha? Timóteo, uma companhia, o cenário da passagem aqui é de muito abandono, né? ele cita vários abandonos, ele cita especialmente um pedaço curto, que Demas era o nome de um cooperador, que esse amou o mundo, abandonou a fé, ele talvez era aquela sementinha que foi semeada entre os espinhos, na parábola do semeador, que ela cresce, mas o espinho sufocou as coisas do mundo, tomou conta do coração, dema se foi. Ele não é mais crente, na verdade ele nunca foi, porque ninguém tomba da fé. Sendo crente, é crente até o final. Então, essa, ele pede essa companhia, essa segunda parte, então, é não só a capa, fisicamente, mas emocionalmente, porque ele quer companhia. Vem, Timóteo. Ele está precisando de alguém. E eu me identifico muito com isso, até. Em virtude do meu trabalho, a gente pode comentar isso um pouquinho depois, porque é bem um pouco do que eu faço isso. A companhia, mas também essa parte do calhamarço que eu falo, porque é um sinônimo de muitos livros, muitas folhas, né? Ele pede então os livros, especialmente os pergaminhos, que me parece que apontam para a escritura que ele tinha, era do, do que falava de Jesus no tempo dele. Então ele quer também algo espiritual. Então, pensando nisso, nessas três áreas da minha e da sua vida, a partir desse princípio, dessa primeira divisão que a gente propõe, que é a capa, me parece que se a gente entender que igreja não é esse lugar aqui, mas sou eu e você, pessoas. Pessoas têm necessidades físicas. E há versinhos da Bíblia que dizem que se você vê alguém passar necessidade e você tem recurso e você não ajuda, você não é crente. A sua igreja, tem gente precisando de uma capa. A nossa igreja está sofrendo em algumas áreas. A gente ora às terças-feiras porque tem assunto para orar. A igreja está alegre, mas a igreja está triste também. Tem gente precisando de uma capa. Tem gente que fisicamente precisa de alguma coisa que você tem para dar. Mas você está muito preocupado só com a sua vida. Os seus problemas estão grandes demais. Mas no seu armário tem casacos demais. Na sua conta tem dinheiro demais. Você está gastando o tempo com você demais. Fisicamente, tem gente. Paulo é parte da igreja. A igreja são pessoas. Timóteo é a igreja. Pensando nessa aplicação muito particular, há necessidades físicas no meio da gente. E a necessidade que alguém precisa está com você. A gente podia estar tá fazendo alguma coisa, especialmente aos de casa. A gente deveria começar pequeno. A sua secretária, quando você passa em outro concurso, quando você ganha um aumento, quando você avança, por que, que a sua secretária, sua doméstica, não avança também? O jeito dela avançar é a partir de você. Pouco me importa o salário mínimo não ter subido. Você não é escravo, do mínimo. Você pode pagar mais para a sua doméstica. Pouco me importa o custo da diária em Brasília. Se eu estou avançando, eu quero avançar de turma. A minha doméstica é mais perto de mim. Ela é a primeira a receber as minhas doações. As minhas roupas eu devia doar para ela, não é para um bairro distante do cobogó. É a sua doméstica. É a sua igreja. A gente começa pelos da fé. Estão perto as necessidades, não tão longe. Tem uma África por aqui e a gente não está sabendo. O resumo da lei, quando Deus explica o resumo da lei, ele diz que é amar a Deus e amar o próximo. O próximo está muito próximo. Ele está aqui na igreja e a gente às vezes não não faz, não está atento a essas necessidades para poder fisicamente. É prático, irmãos. É pagar um boleto para alguém. Tem alguém precisando que você leia o código de barra ali no lugar dele. É pesado para ele. Necessidades físicas. Há um versinho de 1 João 3,18 que diz assim, filhinhos, não amemos de palavra, nem de língua, mas de fato e de verdade. Não é só para a gente falar que é a igreja. Quem que está precisando? Você não sabe porque você não perguntou. Porque tem gente precisando. Tem sempre uma vaquinha por fazer aqui na igreja. A gente sabe, tem sempre um assunto. Né? Mas se a gente fosse pensar não só nessa aplicação mais de igreja que eu falo aqui em causa própria, porque eu sou envolvido com as missões, os missionários, pessoas como eu e você, eles têm necessidades também em várias áreas. Uma delas é a física. O que eu e você a gente pode ter algumas coisas físicas, supridas? você pode comer nutella uma vez ou outra, e o missionário não. Fisicamente, ele não pode querer algumas coisas né? O seu dia dos namorados, você dá um presente, fisicamente você agrada. Missionários não namoram? Né? Não precisam também? Estão fazendo essa aplicação um pouco fora da igreja, mas pensando em algum missionário, né? na causa missionária nossa, que a gente poderia é, abençoar. E fazer uma aplicação meio antagônica ao que a gente está conversando aqui, mas me pareceu também interessante, é que se a gente pensar quem foi Paulo, pelo berço que é descrito, pela pompa e circunstância. Que é dito de onde ele vem, eu acho que ele tinha dinheiro. Eu acho que dizem que não está escrito no texto que ele caiu do cavalo quando ele foi encontrado por Deus, né, ali no caminho de Damasco. Mas se é que ele tinha um cavalo, eu creio que aquele cavalo era dele, né, eu creio que ele tinha posses, Paulo. Mas na linha histórica de Paulo, chegando nesse texto aqui, o que, que esse homem está pedindo? Só sobrou uma capa? A gente tem um, um jeitinho nosso de falar, inclusive, né? só ficou a capa. Só sobrou a capa dele. Esse homem está clamando por uma capa. Eu te pergunto, você que conhece um pouco da história bíblica, da história de Paulo, valeu a pena perder tudo por causa de Cristo? Eu tenho certeza que vocês vão concordar comigo. Valeu, Carlitos. Valeu. Paulo também diz: "Considerei tudo como esterco para o conhecimento do Senhor Jesus". Então valeu a pena. E você concorda Ele perdeu tudo. Ele perdeu tudo. Se você concorda comigo que vale a pena ter perdido tudo, por que, que eu e você a gente ainda está agarrado a tudo? É porque a gente fala que crê, mas talvez a gente não age como quem crê. A gente não ficou só com a capa, ficou? Tem muita coisa lá em casa, não tem? Ele perdeu tudo, valeu a pena e você concorda comigo que valeu a pena. Por que, que a gente não faz igual? Vamos deixar essa capa pendurada aqui, para me lembrar e te lembrar da gente fazer alguma coisa urgentemente. Por alguém, e a gente segue para essa nossa segunda divisão, que é a companhia. Não só a capa, mas agora a companhia. E como eu comentei com vocês, ele tá é uma carta de Paulo, né? ele está conversando com Timóteo, então a companhia, porque ele está falando: Timóteo, quando você vier, ele quer Timóteo pertinho dele. Né? Quando você vier, vem rápido, estou precisando de você, então companhia, passando da parte física para essa emocional. Ele diz então para trazer a capa e essas coisas. Então, agora, pensando nessa companhia. Se eu fosse é, é, também fazer uma aplicação um pouco aqui, mas um pouquinho fora aqui, mas eu acho que está em todo o texto, vocês notaram que é uma carta de um amigo crente para outro amigo. Paulo, escrevendo uma carta para Timóteo. Então a conversa de Paulo no papel foi usada por Deus, inspirada. E virou Bíblia. Aí eu pergunto, numa, explica... numa aplicação aqui bem abrangente: a minha sua conversa, do que a gente fala com amigos e pessoas, poderia ser usado por Deus para virar Bíblia? Que tipo de conversa eu e você temos? Em mensagens? Em trabalho? Com os outros? Poderia Deus tesourar parte da sua conversa? E usar isso? como se fosse uma inspiração e falar está tão cheio da notícia bíblica no jeito dele ou dela falar que isso aqui é... só está falando de Jesus aqui isso aqui é conteúdo bíblico poderia ser usado a minha a sua fala para isso eu precisaria deletar algumas mensagens do meu WhatsApp porque eu tenho vergonha não pode usar não Deus me perdoe me perdoe não usa não é antagônico à Bíblia em alguns dizeres em algumas falas em algumas reações que eu tive nas minhas mensagens. Eu creio que nessa aplicação muito ampla, né, ainda não entrando na companhia, mas desse trato de Paulo com Timóteo, é, me chama a atenção uma conversa de dois amigos crentes, Deus ter usado por inspiração para virar a Bíblia para mim para você. A gente está meditando aqui, ó, numa carta, num pedacinho que ele conversou com o um amigo dele. Isso é Bíblia, isso é voz de Deus. Toda a Escritura é inspirada por Deus, todo detalhe, todo i, todo tio, não tira nada. Por isso que a gente está falando de capa, de companhia e de calha-maço aqui, porque esses detalhes são como uma asa de borboleta. Deus quis que tivesse aqui por algum motivo, né? Então pensando nessa companhia, essa segunda parte, que eu acho que é uma necessidade da igreja, é, se a gente for pensar, a natureza do evangelho é a comunhão. Quem é o nosso Deus? Pai, Filho e Espírito Santo. O nosso Deus ele é a comunhão em si mesmo. Ele não é um Deus sozinho. Ele é três em um. Então, ele é por natureza comunhão. Então, a natureza do Evangelho, o Evangelho é Deus, é né, Jesus, a natureza do Evangelho é comunhão. Ele não é um Deus só. São três pessoas em uma só. E se a gente for passeando, né, e me veio na cabeça vários versinhos bíblicos, vários versinhos é, impulsionam e comentam dessa vida que não é sozinha, que não é para eu e você ficar sozinho. E diz. Logo no começo, é melhor serem dois do que um. Eu vou fazer uma auxiliadora para você, Adão. Porque não era para o Adão ficar sozinho. Eu vou fazer para você uma auxiliadora que lhe seja fiel. É melhor ser dois do que um, e assim vai. Leva as cargas uns dos outros. É sempre, está vendo? De comunhão, não é sozinho. Como ferro a o ferro assim o irmão ao seu amigo é de dois, né? eu vou me alegrar com os que se alegram, eu vou chorar com os que choram, é uma alegria poder contar uma bênção para alguém e a pessoa ficar feliz com você, e é uma bênção você chorar e ter alguém para você desabafar um choro, então a vida não é sozinha, e parece que há uma dependência de comunhão, e, e tantos versos, né? a gente culmina naquele de Hebreus, não deixar de congregar, perigosíssimo, só pode ficar em casa quem tem que ficar em casa, o certo é isso aqui. É diferente. Aqui a comida é quente. Em casa ela é como de microondas. Ela foi esquentada de novo. Ela perdeu um pouco da umidade. É boa. Está quentinha. Mas eu não posso mentir. É diferente porque eu já comi de casa. Aqui é muito melhor. O louvor aqui é melhor. Está com vocês aqui olhando para vocês é melhor. Então não deixar de congregar. A natureza do Evangelho é a comunhão. Não é para a gente ficar sozinho. E eu falo que a igreja sofre. Toda vez que eu falo que a igreja sofre, me dá vontade de chorar. Porque muitas causas emocionais estouram. Porque ninguém falou nada. As pessoas não creem na comunhão. As pessoas não creem na gente servindo vocês como liderança. Nós não somos especiais. O texto que eu citei aqui, como ferro a fio ferro, são materiais iguais, queridos. É ferro e ferro. Mas na providência de Deus, a fricção entre materiais iguais. Produz mais corte e faz cortar mais e melhor. Então não é por causa da patente do pastor, dos presbíteros, dos diáconos, ou de uma mulher sábia dessa igreja. Mas a gente deveria, por submissão à palavra de Deus, procurar as pessoas para conversar. A parte de ter intimidade, você não tem que ter intimidade comigo para vir conversar sobre coisas feias da sua vida, ou com qualquer líder da igreja. Porque Deus mandou conversar. Porque que vocês vêm conversar com a gente quando não tem mais jeito acabou o casamento. Não tem mais o que fazer. A gente não tem remendo. Emocionalmente todo mundo precisa. Deixa eu virar para a gente aqui agora, para não parecer que é patente. Quem que está pedindo a companhia aqui? Paulo, o apóstolo Paulo. Então posso ser sincero para vocês, Pastor Robinho, Pastor Fábio, eu, todos os presbíteros, os nossos diáconos, socorro. A gente precisa de vocês. Assim como Paulo queria Timóteo, eu estou precisando de ajuda, queridos. Vem logo, sem demora, e vem fazer companhia para mim. A natureza do Evangelho é a comunhão. A gente precisa se interessar pelas pessoas e perguntar: está tudo bem? Vai vir a resposta brasileira: está tudo bem. Aí você faz a próxima pergunta espiritual: está tudo bem mesmo? Eu não estou te vendo aqui. Está tudo bem em casa? Está tudo bem no trabalho? Está tudo bem na dispensa? Se interessar de verdade. Não solta enquanto não falar. Porque não tem ninguém no planeta que está tudo bem. Tudo bem? Não. Tem que ter um pedido de alguma coisa. Eu posso fazer um pedido para vocês. Dando como exemplo. A Nina, nossa bebezinha de, que está ainda no forninho da Fefê, com sete, oito meses, está sentada. E para fazer parto normal é melhor estar tá de cabeça para baixo. Então, tá tudo bem? Lá em casa está tudo bem. Só que, por exemplo, eu tenho áreas como o presbítero, está bem difícil. A igreja está sofrendo. No, lá em casa, da nossa gravidez, eu preferia que a Nina tivesse de cabeça para baixo. Porque a Nanda tem vontade de ter um parto normal. Estou dizendo um exemplo banal aqui. E eu creio. Deus gira um planeta, não pode girar uma bebê? Glória a Deus. Glória a Deus necessidades, a natureza do evangelho é comunhão, e eu creio que a gente pode estar negligenciando essas necessidades, não só físicas, é, mas também emocionais, como nesse episódio aqui que Paulo está pedindo para Timóteo vir vê-lo. Né? Eu disse da minha, da minha atividade, eu trabalho na HUG, HUG é o nome em inglês, quer dizer abraço, Hug Missionary Organization, Organização Missionária do Abraço. É o nome da nossa organização, eu trabalho nela. O que, que a gente faz? O meu trabalho é quase isso. Ir aonde o missionário está, abraçar ele. Eu não abraço não só fisicamente, mas tem hora que um abraço vale mais do que muita coisa, mas eu abraço também, eu gosto de abraçar, mas é para tentar ouvi-lo. Está tudo bem? O Chico está chegando aqui em Brasília, nosso missionário. Vocês devem ver ele por aqui. Tá tudo bem, Chico? Tá tudo bem mesmo? E aí ele vai te falar. Se você apertar o Chico, ele vai te falar. Eu sei que não está tudo bem. Aperta até ele falar, que ele é treinado para não falar, porque ele não está acostumado a falar. Missionário não pode mostrar os defeitos, mas não está tudo bem, não, está precisando. Então, eu disse da natureza do meu trabalho, porque Deus me chamou para isso. Eu deixei a Caixa não Federal para trabalhar em visitar missionários para tentar ver fisicamente, emocionalmente e espiritualmente se está tudo bem, se tem alguma coisa que eu possa fazer por eles ou acionar a igreja para fazer por eles. Ainda numa última aplicação aqui dentro dessa companhia, eu falei para vocês que o contexto aqui, dessa passagem, Paulo foi abandonado por muita gente, ele vai citando, a turma, né, o Paulo foi para tal lugar, ele está sozinhão lá, né, ele disse, só está Lucas aqui, e, então vem, Timóteo. Então ele foi bem abandonado. E se a gente fosse fazer uma aplicação, outros teólogos fizeram esse tipo de aplicação, que é exatamente do abandono, quando eu e você somos traídos, abandonados, né, por alguém que foi cooperador, ou pode ser até mais um laço mais íntimo, né? marido, esposa, melhor amigo, amiga, chefe, alguma traição. E aí me parece que a empatia, ela sempre nasce exatamente de uma conexão por similaridade. Né? Você também? Aí, quando você também passou por isso, normalmente dá o braço no ombro e fala, vamos junto então. É, e está no texto aqui. É, Davi teve, muito provavelmente, Aitofel, que foi um conselheiro que o traiu ali. É, Paulo aqui cita Demas, né, que também o abandonou. Então, Jesus teve Judas. Então, eu fico aqui, essas traições, esses abandonos, talvez para te encorajar. Você que foi abandonado, foi abandonada, nessa companhia que tinha alguém perdeu. O Senhor Jesus teve um traidor, Judas. Paulo teve Demas, citando aqui só um. Né? Davi teve Aitofel, Qual que é o seu? Bem-vindo ao clube. É terço. Mas a gente não por isso vai parar de confiar nas companhias. É da natureza da igreja a comunhão, ter companhia. E eu espero que talvez a partir de hoje, a partir de você, a gente ouça mais as necessidades da igreja, ou quem sabe vocês vão ter liberdade de procurar uns aos outros, ou até a gente mesmo, a própria liderança, para falar as verdades do coração. Como é que está de verdade? Porque eu acho que a nossa igreja ela, ela dá um salto. Ela passa a ser uma igreja de verdade. Os casamentos vão ficar melhor. Os filhos vão parar de tentar atentar contra a própria vida. Filhos que se converterão. Maridos, uma vez por todas, se converterão. A mulher vai vir para a igreja, de uma vez por todas. Os casamentos vão ter menos brigas. E louvado seja Deus, o assembleano começou a sair dentro de mim aqui. Porque é a expectativa de que Deus pode, Ele é todo poderoso de fazer essas coisas todas. Né? Não só fisicamente, emocionalmente, como a gente pensou aqui. E para a gente ir direto para essa última parte, pensando no calhamaço, que é quando ele fala, traz a capa, mas traz os livros, especialmente os pergaminhos, né? E me parece que há um consenso de que por trás disso Paulo estava querendo aprender mais de Jesus, mais de Deus. Ele estava aqui. E aqui eu fiz três é, é, perguntas para a gente rapidamente tirar lições dessa última parte, que é quem estuda, onde estuda e quando estuda. São divisões muito próximas, como num ovo aqui casca, gema e clara, né? Elas podem se misturar aqui, mas eu dividi só para sistematizar. Quem estuda, onde estuda e quando estuda. É, quem estuda, a gente já foi comentando aqui, obviamente está tá muito claro. A gente sabe que é Paulo, mas eu fiz essa divisão exatamente para lançar luz em cada detalhe. Como assim Paulo estuda? É exatamente aqui que está pedindo livro e Bíblia, né, o pergaminho, para ler Paulo. Se a gente voltar um pouco atrás, antes da conversão, o nome dele era Saulo. Enquanto Saulo, ele foi criado aos pés de um cara que sabia tudo. Do, do que tinha de Bíblia na época lá de Gamaliel. Então ele, ele é identificado como é, é Filipenses ali, 3, 5, que vai dizendo que ele podia tirar onda então. Que ele era muito zeloso. Ele era fariseu. Fariseu é aquele que tipo assim qual é a lei? Ele fala tal do artigo tal, caput tal, tá ali a linha C. Ele sabia tudo, né? Então enquanto Saulo ele dominava muito de Bíblia. Ele já sabia estava toda ela na mente dele para acusar o outro. Errado, não 10% do hortelã, não tirou, tal. Ele era Saulo. Então, se ele já tinha muito Bíblia, por que, que isso quando jovem, cabeça brilhante, Saulo? Ele tá velho crente lá e está pedindo mais Bíblia? Quem estuda? Saulo. Agora Paulo, se ele estuda, o que dirá em você, irmã A gente está perto do conhecimento que Paulo teve? Não, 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 não. Tá muito longe. Eu não posso te chamar de Paulo. A gente é imitador dele vai estar sempre devendo, e ele é imitador de Cristo, porque a gente está longe disso. E isso pensando nele como Saulo, né? as credenciais dele todas que ele tinha. Mas se a gente pensar como Paulo, e aí me chamou a atenção as experiências dele já convertido como Paulo. Se as credenciais antigas, ele falou que era tudo esterco pelo conhecimento de Cristo, pois então agora de Saulo para Paulo converteu Damasco, o Senhor Jesus mudou a história. O que aconteceu com ele? Eu separei aqui algumas coisas. Ele é inspirado pelo Espírito. O que ele falou virou Bíblia. Inspirado pelo Espírito. Ele vem pregando, porque ele está velho, próximo da morte. Ele vem pregando há 30 anos, ele está pregando a palavra, essa palavra. Ele sai pregando, as missionários pregando. Tem 30 anos que ele prega as Escrituras. O que ele fala é inspirado por Deus. Pregando há 30 anos. Ele viu o Senhor. Paulo viu o Senhor. Ele foi arrebatado ao terceiro céu. Ele diz que ele ouviu coisas que é proibido ele falar. Ele não pode falar. Deus levou ele a uma experiência tal? Está escrito no texto, irmão. Na Assembleia não. Está escrito no texto. Paulo foi arrebatado ao terceiro céu. Ele teve um plá com Deus. Ele, um negócio, eu não posso falar o que eu vi, ele diz. É um negócio assim. assim ele escreveu a maior parte do Novo Testamento. É esse Paulo que está pedindo Bíblia para ler. Que tanto de Bíblia que eu e você a gente lê? A gente tem essa sede para conhecer o Senhor Jesus? A natureza da vida como crente é conhecer Jesus, tá, irmão? O nosso assunto nessa vida é conhecer Jesus. Se eu quisesse conhecer a biografia do Senna, eu estudaria tudo do nascimento dele até a morte. Ayrton Senna, até a morte. Morreu, depois instituta Ayrton Senna no máximo na biografia. E o que faz? Aí É mais do mesmo. Ajudando a, a criança de rua, o negócio tal. Mas é isso, acabou a biografia dele. Agora, Jesus ressuscitou. Ele está vivo. Há sempre biografia a aprender. Ele é eterno. Então, tem sempre mais de Jesus para aprender. Se Paulo está lendo Bíblia e pedindo Bíblia, quem estudou? Paulo. Aí vai você e não vai estudar? Bíblia. Não tem lógica a gente não lê mais Bíblia. A gente não lê livros que ajudam a entender a Bíblia, livros satélites, livros cristãos. Pergunta para o pastor, os pastores. O que a gente pode ler? Meu assunto é esse aqui, Carlitos. Está tenso lá em casa, o casamento está a perigo. Já leu esse? A gente indica você não ler. Paulo leu. Esse Paulo, com esse tanto de credenciais, com esse tanto de história, ele leu. A gente não lê. A gente não lê. Passando desse, de quem lê, que foi é, é, Paulo, se a gente pensar não só é, quem lê, porque Paulo. É, parece que ele tinha. É, a gente poderia imaginar que Paulo tinha, para quem é dessa época, o telefone vermelho que o comissário Gordon ligava para o Batman. Quem é desse tempo, né? O comissário Gordon tinha uma linha vermelha, um telefone que ele falava direto com o Batman para ajudar. Paulo, por tudo que viveu, parece que ele teria um contato direto com Deus. Não. Como eu e você, ele vai para a Bíblia para poder descobrir mais e conhecer a Deus. Mas não só, aonde é, quem estuda. Mas pensando aonde ele estuda. Porque aqui são. Ele está preso. Paulo está preso. Eu não sei se eu mencionei aqui. Isso que ele escreve é estando preso, bem preso. Os teólogos também explicam que era um lugar muito né, de, de precário. Ele está preso, está velhinho, né, e está preso. Então, quem estuda é Paulo, que é mais de Deus. Estudar mais. Aonde estuda? Preso. E aqui o que eu quero dividir com vocês, fazer uma aplicação pessoal. Não é. É Por que ele estava naquela dificuldade que ele estuda? É apesar da dificuldade, ele estuda a palavra de Deus. Porque aqui a gente pode ter as nossas desculpas. Estamos falando sobre estudar. Paulo estudou, mas você, na sua cabeça, está pipocando desculpa. Né? Mas são trigêmeos lá em casa, são três turnos, são três empregos. Ou você não tem o marido que eu tenho, mas é tenso. Eu faço faxina, faço negócio, não dá tempo. Tal. Mas que desculpa vai ser válida? Né? Que jaula vai te prender? Paulo, na pior situação, aqui não é só porque ele estava preso, não tinha o que fazer. Ele estava debilitado. Ele estava fraco, ele estava velho. E ele está estudando as Escrituras. Talvez a sua prisão é outra: são as redes sociais, é a escravidão do trabalho. O que é está que te acorrentando que não te deixa estudar as Escrituras? Paulo, quem estuda? Paulo, onde estuda? Preso, e ele segue estudando. Ontem, no nosso encontro, o pastor leu um versinho de Jeremias que diz assim. Achadas as tuas palavras, logo as comi. As tuas palavras me foram gozo e alegria para o coração, pois pelo teu nome sou chamado, ó Senhor, Deus dos exércitos. Vi a palavra de Deus e comi tudo. E foi muito bom para o meu coração. Eu fiquei muito feliz. Paulo tem sede das Escrituras? Paulo, o Paulo, preso, estudava a palavra. E você? Como é que está a sua rotina? de devocional, de leitura? Normalmente são negligência nos detalhes que fazem desembocar nas tristezas e angústias grandes da vida. Deus usa as coisas ordinárias para fazer coisas extraordinárias. Foram sete banhos indicados a um senhor que estava com lepra num rio fubá e ele seria curado. e fica difícil crer em coisas ordinárias. Se ele mandasse ir até o Nepal, estourar pipocas rosas, e com medo dando saltos, talvez você animasse a fazer. Mas ela é Bíblia, ajoelhar e orar a Deus, e pode mudar a sua história. Na dificuldade, Paulo estudava. Quando estudava, então são os pés a resposta. Né? Quem estuda Paulo, onde estuda, preso. Quando estuda, puído. Eu chamei de puído, porque tinha que ter um P, mas é velho, né? porque Paulo está muito velhinho aqui. Ele está muito velhinho. Então, quando ele estuda, saberia eu e você Bíblia demais aos 80 anos? Aprendemos toda o que precisa aos 99 anos? Abraão foi chamado aos 75 anos. Continua buscando a Deus, porque talvez tem coisas que vão acontecer quando você já não tem mais esperança. E coisas espirituais podem mudar a sua história, como a história de Abraão, que foi chamado aos 75, aos 99 e não tinha parido esse menino ainda, que era o filho da promessa. Quando que vai vir? Sara, estéreo, velha, teve um filho. Vida foi enxertada na vida dela. É o Deus Todo-Poderoso que a gente está falando. Então, essa necessidade aqui, essa última parte, a necessidade de uns dos outros que nós temos, pessoalmente, os outros, os missionários, o vizinho, como a gente está aplicando à igreja, as necessidades da igreja, elas podem ser físicas, elas podem ser emocionais, mas elas também são espirituais. Tá faltando Deus na nossa vida. Se a gente tivesse sede de Deus, em toda situação, mesmo com muito tempo de igreja, né, como Paulo, mesmo velhinho. Está debruçado aqui, querendo saber Bíblia, eu creio que a gente né, venceria mais grande parte das nossas lutas. Eu quero terminar, já deu o nosso tempo, é, lembrando de uma de uma outra pessoa e essas três partes que a gente falou: a gente falou sobre a capa, uma roupa, a gente falou sobre a companhia, comunhão, e a gente falou sobre o calhamaço, que é aprender de Deus Bíblia. E eu lembrei, obviamente, do Senhor Jesus. Como que é a história do Senhor Jesus? Ele termina como? Lançaram sortes pelas roupas dele. Ele é crucificado seminou Então, nessas necessidades físicas, ele foi muito moído, dilacerado e morto na cruz do Calvário. O Senhor Jesus, então, ele, sem roupa, vamos pensar assim, é entregue na cruz do Calvário. Mas também sem amigos, ele foi abandonado. Abandonado por todos, abandonado pelo Pai. Deus meu, Deus meu, por que me abandonaste? Então tem alguém que sofreu nessas três partes o que a gente está meditando aqui. O Senhor Jesus foi, ele ficou sem roupa, vamos dizer assim, né? então as necessidades físicas exauridas ao extremo, morto na cruz do Calvário. Ele ficou sem amigos, não tinha comunhão, então não tinha companhia, o próprio Deus vira as costas para ele. E também sem palavra, porque ele clama. E não escuta nada. Sem resposta. Sem palavra da parte do Pai. Jesus enfrentou essas três demandas para que eu e você nunca mais fiquemos sem capa, companhia ou calhamaço. É graças a Jesus que sempre nós vamos ter o que comer e o que vestir e que a gente esteja contente com isso, diz as Escrituras. Tendo que comer. Tendo que vestir, fica contente. O povo de Deus não vai mendigar o pão, diz ele. Parte física, comunhão. É porque ele morreu, venceu e ressuscitou, que ele diz: Eis que estarei convosco todos os dias, até o final dos séculos. Então nós temos companhia até o final. Jesus venceu. E por fim a palavra, lâmpada para os meus pés, é a tua palavra, luz para o meu caminho. Não falta Bíblia para mim e para você, porque Deus se calou para Jesus. E não deu palavra, é porque hoje eu e você a gente é suprido fisicamente, emocionalmente e espiritualmente. Amém, queridos? Vamos orar juntos, em comunhão como igreja? Senhora, pastor? Vamos fazer uma oração? Cheguei à conclusão, lendo a Bíblia, lendo o livro, que a maturidade de um crente é evidenciada quando ele aplica aquilo que ele aprende, quando ele consegue praticar aquilo. Não basta dizer que sabe muito, que avolumou-se um pouco mais de informação no intelecto. Quando você consegue aplicar aquilo, é sinal de que você cresceu. Você cresce quando aplica o que aprende e você mostra-se um crente maduro. E nas crises da vida, das necessidades físicas e da falta de presença de gente, e de desamparo e ausência de palavra, lembre-se que Cristo passou tudo isso para o que você não pudesse passar. Então ore, peça a Deus para lhe ajudar a aplicar essas verdades. Deus bendito. Eu quero aqui agradecer-te por esta por essa bênção, a bênção de estar aqui. Que bom estar aqui nesse lugar, que bom que o Senhor me trouxe, que bom que o Senhor me preservou nesse dia, me dando saúde, me dando alegria, me dando motivação para que aqui viesse. Porque estando aqui, eu gosto da companhia dos meus irmãos, mas sobretudo da presença manifesta do Senhor. O Senhor está aqui. E eu sou abençoado com a tua palavra, eu sou abençoado com a exposição da tua palavra. O Senhor que fala, o Senhor que visita, o Senhor que fala das necessidades físicas que nós temos, que teus servos tiveram e que nós também, em alguma medida, temos. Mas há pessoas à nossa volta e próxima de nós que têm necessidades maiores do que as nossas e nós temos como suprir as necessidades dessas pessoas. Então, nos dê um coração generoso, um coração disposto, um coração gracioso diante de tudo aquilo que nós recebemos, a que aprendamos também a repartir com os outros, mas também a dizer para os outros quando nós tivermos reais necessidades, a ter coragem de dizer que nos falta uma capa, que nos falta um auxílio, que nos falta algo que é essencial para a nossa subsistência, que vai nos fazer bem. Então, nos ajude a dar, mas também nos dê coragem para dizer que nós precisamos também. O Pai, e como é precioso saber o quão importante é a companhia de gente, de gente que a gente ama, de gente que faz bem para a gente, de gente que nos alavanca para o crescimento, de gente que nos abraça, de gente que para para nos escutar. Como é bom caminhar com gente de carne e osso, gente que recebeu nova vida e que nos ajude a crescer. Portanto, nos ajude, Pai, a desfrutar, a vivenciar. Crente não foi chamado para viver sozinho, crente foi chamado para viver uns com os outros, para desfrutar da comunhão uns com os outros, a crescer na graça e no conhecimento de Jesus uns com os outros. E, Pai, bendito seja o teu nome, porque nas necessidades que temos, espirituais, intelectuais, o Senhor nos deixou a tua palavra, a tua palavra que continua falando, que continua. Falando poderosamente, a tua palavra que é o martelo que esmiuça a penha, a tua palavra que é alimento para a alma, ó oh Deus, o Senhor está falando com a gente. Que não sejamos, ó oh Deus, desatentos, porque pode ser que nas necessidades espirituais serão supridas por meio daquilo que o Senhor está falando, que será acolhido por nós. Então que o teu povo seja diligente, Pai. É triste quando a gente constata que tem gente há tanto tempo na igreja que não leu sequer um livro inteiro das Escrituras, que não parou um tempo da vida para deleitar-se na tua palavra. Nós estamos estudando nesses dias, Pai, sobre o crente é feliz. E no próximo domingo a gente vai falar que o crente é feliz porque tem prazer na lei do Senhor, porque medita na lei do Senhor. Tem tanta gente querendo ser feliz, mas não, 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 não tem esse prazer, não tem esse deleite, não tem esse gozo. Desperta o nosso coração nessa noite para a gente ter gozo na tua palavra. É contraditório quando a gente diz que ama o Senhor Jesus e não ama a palavra do Senhor Jesus. Portanto, corrija os nossos equívocos. E desperta-nos em um nome de Jesus, nós te pedimos. Amém. Amém. é vem aqui em Petrar a bênção.